Oi pessoal, aqui fala é o Pedro. Estou aqui com mais um vídeo, mais o um meu canal de gameplay, já vocês já sabem, mas eu, tô no, mas eu não tô no kawaii para assistir coisa que não é de gameplay. Mas olha só, vocês estão vendo que meu perfil é de um gatinho, né? Mas não é de gameplay, mas não importa por aí. Mas olha, galera, eu vou mostrar uma coisa bem engraçadinha para vocês. Engraçadinha não, bem, ó, bem bonita é que eu tava falando para vocês naquele vídeo. Como é que chama? Naquele vídeo lá do... Daquele deu jog jogando o jogo tubarão. eu já vou ensinar vocês, ó. Não, não vou ensinar, não. Vou mostrar. Olha o pôster que eu acabei de postar no, aqui na minha conta do Kawaii, galera. Ali, ó, as marcas aqui no canto, ó. Ó, isso aqui, ó. Isso aqui são as marcas. Tá vendo ali, ó, o nome do jogo ali, ó. O tamanho desse megalodon. Deve ser um megalodon. Deve ser, né? E o cachorro tá olhando. Uma cachorra, né? Que na verdade é uma cachorra. Olhando pro tubarão que sai que tá pra já sair no meio da água. E esse é o poster que eu postei no é Uma pessoa compartilhou. Acabei de postar na minha conta do Kawai. Então, galera, esse foi o vídeo. E tchau!